Primeiro-ministro Orgulho, atleta Comitê Paralímpico Nacional Timor-Leste, Bele Hisik Bandeira RTTL e Amundo. Primeiro-ministro Taur Matanrua, Kasoro Maluho, atleta Timor-Leste, Nebesai campeão e a evento internacional Asian Para Games e a Solo Indonesia, Badala Sanul Resen Ida Tinangne. Contingente atleta Timor-Leste, Hamutuk Sanul Resen Limane, Maihusi, Moralidade Desportiva Tolu, Anesan Federação Atletismo 99, Federação Tenis Meja 95, no Federação Powerlifting 98. Atleta Naing Sanul Resen Limane, recolha medalha Osan Mean 5, Osan Mutin Rua, no Osan Metan 5. Primeiro-Ministro Taur Matanrua, Clore Oitavo Governo, Estado no Povo Timor-Leste Nenaran, Sauda Atleta Sira, Tama Bele Hisik, Bandeira Timor-Leste Nian, e Mundo Internacional. Contente nós, quando o Sr. Secretário Estado Odihan, quando ele está investindo, ao Sira, desafia Sira, Sira Bele. E tomou Sira tudo para a Bele. Parabéns. E Dané, experiência de né a tudo kata ene ba oi se ma pas ni ta né te la vento te tem que aumentar e então né esforço físico dedicação preparação psicológica né ou né ma pas e apoio governo no se ma pas. Atleta Naing Sanul Resen Limane ba partisipa evento Asian Para Games badala Sanul Resen Ida ia Solo Indonesia husi lorong Ronu Resenen fulan Julio no Filafali Mai Timor Leste ia lorong walu fulan Agosto simu diretamente husi Vice Presidente Parlamento Nasional Maria Angelina Sarmento Lopes, Ministro Edukasaun Juventude no Desporto Armindo Maia no akompanya mos husi Vice Ministro Edukasaun Juventude no Desporto Antoni Guterres, Sekretario Estado Juventude no Desporto Abraham Saldanha, Nomos Diretor Sira David Gonçalves, GMN.